9, Copa do Mundo. Saída para a Argentina com Luque, com Mário Kempes. Com a cabeça erguida, passou fácil no meio de dois. Busca a combinação. Mário Kempes colocou à frente, ele bateu! Olha! E o apito do italiano. O título da República Tcheca, o Ivan Vanderkerkhoff. Abertura pela ponta, outro cruzamento na linha.